Ferroviário de novo descendo. Linha de fundo, cruzamento, vai marcar o quinto! Em favor do Kaique, tentou passar, perdeu, olha o Ferroviário tentando marcar o gol. Olha o Peixe, novamente o toque no comando. É o Jorge, chutou no canto, a bola passou pela linha de fundo. Agora com o Ferroviário, cara, marcação, disparou pela direita, invadiu a área, dominou, pegou, agora bateu pro gol! Bateu com efeito, sai bonito ali o Vinícius e manda o soco nela. Ela vai ficando ali com o Jardim. Perdeu a posse da bola, olha o contra-ataque. Vai pintar o segundo do Ferrão. Tocou muito forte ali pro Jorge. Já chegou ali pra cima dele o Guilherme. Cometeu a falta. Toca a bola na frente. Manda na frente.